Aqui, ó. Mamãe é pirilito, é, neném? É a gatinha da mãe. E é de mamãe. Tô caliente, mãe. Eu quero carinho, minha mãe. Eu quero. Não, tô com o bucho coisado. Esquenta a chapa, mãe. Zuzu. Ô, teu irmão tá traquinando ali, Juliette. Tá derrubando a ração pra poder comer. Isso, mãe.